gente, sejam bem-vindos ao canal do Cronologia com a nossa transmissão do Mario Kart, Super Mario Kart de Super Nintendo. Aqui hoje é a nossa parte 4, vamos tentar passar do próximo campeonato. Naquele campeonato, pra gente ganhar uma, no final das contas, uma taça de ouro. Passamos ontem do primeiro na dificuldade 100%, né? Falta o segundo. Depois faltam os outros restantes. Vamos pelo menos passar esse, beleza? Estamos começando aqui a nossa live. É, mais tarde, pessoas do YouTube, pessoas do Facebook, entendam. Vamos começar a nossa transmissão mais tarde por conta dos vídeos que eu estava editando. E olha que eu não editei tudo que eu queria. Faltou um vídeo da informação do mundo dos games, que até hoje eu não editei, porque... quando eu vejo o trabalho que eu vou ter, me dá um pouco assim de preguiça, entende? Então eu acabo não fazendo. mas eu vou editar. Eu pretendo pegar esse domingo para poder editar o vídeo e postar sobre o modelo que fez a performance corporal do Kratos do novo God of War. Aconteceu algo com ele neste mês e eu quero editar o vídeo, que é a informação do mundo dos games que tem a ver com ele, né? Quero postar esse vídeo aqui. Já faz dias que eu fiz esse vídeo, mas eu ainda não tive muito assim ânimo para poder editar esse vídeo, mas estive editando os outros tipos de vídeos no canal, beleza? Você que já tá aí, já pode deixar o seu like, amigos e amigas do Facebook também. Então, gente, estou começando esse horário a nossa transmissão por conta das edições da cena do filme Dragon, a história de Bruce Lee, que eu estava editando. O que era uma hora virou duas, o que era de duas horas virou 5 horas para editar uma cena. O meu trabalho aumentou, gente, o meu trabalho aumentou. Mas sai com qualidade, é sacrificante, mas sai com qualidade, né? Sabe por que o trabalho tem aumentado o trabalho? Porque eu tenho que centralizar a imagem. Tipo, a cena do filme geralmente ela não cobre a tela toda. Ela fica aquele fundo preto em cima e fundo preto embaixo, né? Então o que eu faço? Eu amplio essa imagem, coloco zoom para cobrir tudo. Então eu corto, eu sacrifico partes da imagem, pedaços da imagem, para poder ela cobrir toda a tela. E aí, a partir de hoje eu comecei a centralizar frame a frame, ou seja, para eu não deixar em um único local, geralmente coloco no meio, porque os maiores acontecimentos acontecem na parte centralizada da câmera, né, da cena. Só que tem vezes que eles estão lutando, no caso o Bruce Lee e o lutador, que eles estão do lado mais esquerdo, mais direito, outro lado mais esquerdo. E aí não pega, fica cortando, né? Já que a imagem está centralizada porque eu dei zoom. Aí o que eu tenho que fazer? Eu tenho que cortar, tirar a transição dela, cortar um fiapo de transição. E a segunda parte arrastar para centralizar também. Depois eu vou deixando passando. Vai rolar. Aí quando eu percebi que tem uma outra parte, que essa segunda aqui, esse recorte, essa centralização de uma cena que eu fiz, já não vai valer para outra, a outra vai estar errada também. Aí eu vou ter que cortar novamente e centralizar ela. E assim, partes por partes, para ficar tudo centralizado, já que a imagem está ampliada para poder cobrir a tela toda. Então é sacrificante, porém é compensatório. E nas cenas eu coloco brilho, eu aumento o brilho. Eu não coloco a cena original do jeito que ela vai. Não. Do jeito que tá o filme, não. Eu gosto de colorir o filme, a cena. Eu gosto de botar brilho, contraste, saturação, nitidez, né? E aí eu vou regulando, vou centralizando a imagem. Dessa vez foi o mais sacrificante ainda, porque eu peguei cenas do filme do Bruce Lee de verdade, né? E eu fiz uma gameplay, aquela cena do jogo do final. Eu gravei hoje e coloquei na cena do filme, porque o jogo
é baseado neste filme, e é a mesma luta, é o mesmo acontecimento. Eu queria mostrar para vocês uma comparação. E por que eu coloquei cenas do Bruce Lee? Porque também com o intuito de leva pro mesmo saco, vai, tá tudo junto, tá tudo em bala. É, eu queria mostrar para vocês como que aquela parte do Bruce Lee da história dele biográfica do ator que fez tava fazendo referência àquela parte do voo do dragão, né? Que o Bruce Lee faz aquilo no voo do dragão, na luta contra Chuck Norris. Então mostrou um paralelo. Esse no filme do Dragão, a história de Bruce Lee, a luta do Bruce com o cara lá, o baixinho, o nervoso, equivale ao Bruce Lee e o Chuck Norris, né? A luta entre eles e os júris, os anciões, é o gato. Lá em Roma, lá no estádio da Roma. Que coisa, né? Eu não mostrei totalmente, porque o foco era a briga dos dois, da cena em si do Dragão, a história de Bruce Lee. Então eu mostrei só uma pequena cena, entendeu? Uma pequena cena no início, assim, não. E ali eu não recheei, porque senão, se for pudesse, eu ia rechear de cenas de comparação. Mas já que o foco não era um vídeo de comparação desse com o voo do dragão, eu botei umas pinceladas só pra vocês perceberem que tem uma semelhança, né? Tem uma semelhança. E do jogo no final, que foi legal, essa adição que eu fiz. A partir de hoje, todas as cenas do filme Dragão, História de Bruce Lee que eu postar, eu vou colocar a cena do jogo, a minha gameplay gravada no final, pra vocês verem, né? Porque nem todos assistiram eu jogando aqui ao vivo no canal, né? Então eu vou colocar no finalzinho, que as pessoas vão pegar referência. E vai ficar show de bola, porque meu canal é voltado tanto para filmes quanto para jogos. Tanto para filme quanto para jogos. Então eu posto a cena do filme e no final tem minha gameplay jogável. E comparado ao próprio filme do qual ele foi baseado. Olha que sacada esperta. Gente, eu vou colocar aqui o link da minha gameplay que está passando ao vivo. Eu não sei se ela começou de repente, ou o processamento já terminou. Se eu não me engano, ela já tá com uma estreia já. Eu estava editando. Ó. Não, e vai começar a qualquer momento. Vai começar a qualquer momento. Ainda não começou. Eu já recebi 4 likes, né? Daqui a pouco vai começar. Ainda não começou. Mas daqui a pouco vai começar a nossa gameplay gravada, que vai estar sendo lançada como estreia. O que é estreia, quando surge algo na estreia, um vídeo na estreia, que é publicado, ele passa ao vivo, porém, o conteúdo é gravado, entendam isso, tá? O conteúdo é gravado, porém, ele é lançado de forma ao vivo, para que as pessoas possam interagir no chat, para que possa ter uma boa recepção do dono do vídeo, em distribuir o vídeo, em comentar a experiência que teve, que houve, para poder fazer desenvolver o vídeo, né? E receber os elogios, o reconhecimento e tudo mais diante do vídeo que ele produziu e lançou ali como uma estreia, entendeu? Então, o barato é isso aí. Então, não lançou. Meu objetivo, gente, era. Você vê, deu 5 horas e eu comecei a lançar tudo aqui no canal, né? O meu objetivo era lançar a cena do filme ao vivo, lançar a gameplay como estreia, passando ao vivo no meu canal e abrir a minha live ao vivo, três coisas ao mesmo tempo, mas o processamento de um foi diferente com o outro, um demorou mais e o outro foi mais rápido para poder ser liberado, então não deu, né? E eu não comecei a minha live do Mario Kart juntamente com a cena do Bruce Lee porque eu queria ver como tá o meu trabalho, como tinha ficado no resultado final, né? O trabalhador é digno do seu salário, não é mesmo? Eu quis ver como que tava o trabalho que eu fiz, que eu fiquei editando. Por isso que eu tô agora iniciando bem tarde a nossa transmissão. Uma luta, foi uma luta para mim conseguir abrir essa live. Quase que eu não consigo abrir por conta do horário, tarde do jeito que tá. Eu tinha que dormir, né? Mas eu fiz um esforço aqui, consegui preparar ainda a thumb e-mail dessa transmissão. Preparei a thumb e-mail. E dessa vez foi fácil. Isso aí foi em 5 minutos, 3 a 5 minutos que eu consegui fazer. Fácil, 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 fácil. Agora as outras coisas, a thumb e-mail da cena do Bruce Lee, demorei 1 hora. Porque eu fui pegar. Eu tirei vários frames do Bruce e do lutador, né? E eu fui fazendo a montagem, qual que combinava com quem, né?
pra poder lançar. E essa também meio que tá aí, não tá muito legal não. Eu tenho uma outra que eu preparei que eu vou, acho que eu vou colocar depois, mais tarde. Então, pra você ver. Tô fazendo minha live agora, tô acordado essa hora, mas eu tava trabalhando aí no canal. Tava trabalhando, né? Eu não tava de bobeira. E aí eu não tava de bobeira, eu tava realmente trabalhando, me empenhando. Hoje eu acho que eu não vou mexer tanto no cabelo porque tá mais ou menos legal. Tá mais ou menos legal. Só tem uma pessoa aqui assistindo, só tem você, né? Mas vai tu mesmo. Daqui a pouco chega as do restante aí, tem aquelas pessoas que não conseguem dormir, tem os sonâmbulos, vão chegar aí com certeza. E vão assistir mais tarde a nossa transmissão. Sonâmbulos não, é até meio forte porque às vezes pessoas que passam por isso é sofrível, não é uma coisa boa. É, não quis falar sonâmbulo, não, esquece isso. Quero falar pessoas, talvez pessoas que. Corujas. Pessoas corujas, pessoas que amanhecem o dia e permanecem acordadas. Pessoa que às vezes tem uma insônia, também é meio pesado esse problema. Entendeu? Então passaram-se 12 minutos, estou aqui feliz por estar jogando, quer dizer, nem estou jogando ainda, mas eu abri essa live e consegui abrir, e agora daqui eu não saio e daqui ninguém me tira. Nossa transmissão está caindo um pouquinho, mas é assim, são os ares dos ofícios, né? Tá lá. A estreia da minha gameplay vai estrear. Eu não sei por que eu fiz uma gameplay de. Eu gravei 40 minutos do Street of Rage, né? Parte 2. 40 minutos, mas. Foram 40 minutos, mas eu editei, então ficou tipo uns 38, 37 minutos por aí. Mas demora beça para poder processar no YouTube. O vídeo já tá enviado. Já tá enviado. Foi a gameplay que mais demorou. Demorou até 10 horas para eu postar isso porque eu tava na outra localidade que o sinal tava ruim no quarto, então o que era para ser lançado em 1 hora acabou se estendendo para 3, 2 horas que nunca acabava e assim foi aumentando, né? E aconteceu muitas coisas do tipo. Ó, eu tenho uma notícia boa pra dar pra vocês. Deixa eu só certificar que tá abrindo aqui. Isso. Calma aí. Beleza, a nossa gameplay acaba de ser postada. Tá passando como estreia ao vivo no canal. Como estrear ao vivo, eu vou ter que ver, eu vou, não vou poder ver, claro, porque senão iria ficar demasiadamente lento, mas eu tenho uma coisinha para mostrar para vocês. Ó, passando aqui como estreia, né? Parece que temos uma pessoa assistindo a nossa estreia da Street of Rage 4 Gameplay Estágio 2, que já já irá começar. Já já irá começar. Vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês, gente, como que ficou antes de eu jogar o Mario Kart, beleza? Vou ficar aqui à vontade, gente. Eu tô aqui com essa vontade de falar essas coisas, de conversar, e vou ficar, porque pra gente não perder ritmo, porque depois a gente faz algo forçado e acaba o ritmo, acaba a alegria. Vamos aproveitar o momento, né? Olha lá, três pessoas
ao vivo comigo lá na minha estreia gameplay. Eu vou ativar aqui o som para vocês darem uma olhada. Eu vou fechar do Mario Kart e vou ativar aqui. E aí, gente, sejam bem-vindos ao canal do Purana Sofia, com mais uma gameplay inédita e gravada de Street of Rage 4. Vamos dar continuidade da parte que nós paramos. Hoje a gente vai estar jogando a fase de número 2, até zerar. Não vai demorar muito porque esses jogos eram curtos antigamente e agora que é uma nova sequência, não poderia ser diferente porque faz parte das regras de um jogo clássico, não é mesmo? Uma franquia consagrada do Beat Up, bater e correr, matar chefão e passar de fase. Estamos aí, mais uma vez, é uma gravação em vez de uma live. Se para gravar já é um problema, imagina fazer transmissão ao vivo, não é mesmo? Então por isso que é uma gravação em vez de uma live. Você que acaba de chegar, muito obrigado. Já pode deixar o seu like e a gente vai jogar o game que tá espetacular. Eu convido vocês a embarcar mais uma vez em nostalgias do jogo aqui comigo. Vou baixar aqui Vocês mais podem uma compartilhar vez, nossa só não tela. dá nenhum problema. E aí, depois eu mostro mais um pouquinho para vocês. Depois eu mostro um pouquinho mais pra vocês, Clay. Até mesmo porque a imagem tava errada aqui, né? Vocês não estavam vendo nada, Clay. É isso que aconteceu, que a imagem ficou ruim na hora da gravação do Streets of Rage. Ficou cortado, esqueci de ajeitar isso aqui. Aí deu um problema, né? Vou mostrar pra vocês de novo a nossa gameplay antes da gente jogar o game. Do Mario Kart. Três pessoas assistindo. Duas agora. Beleza, vamos lá, né, gente? Senão a gente não consegue. Vamos aqui, estamos ao vivo repetindo no Facebook também, no YouTube e no negócio. Agora esse cabelo tá estranho. Agora está legal. Então, beleza, né? Vamos lá. Não, não tá legal não. Agora tá legal. Agora não tá legal não. Agora tá legal. Vamos lá. Se vocês não puderem, se vocês não estiverem me ouvindo direito, vocês me falam pra eu estar dando uma ajeitada. Então vai dar 20 minutos, com 20 minutos iremos começar a Mario Kart. Aqui, vamos dar continuidade da parte que nós paramos. Deixa eu botar meu fone que eu quero escutar essa maravilha. E vou voltar para carregar o nosso notebook para que não caia. Que a gente não tem nenhum problema com esse negócio, como já aconteceu no finalzinho da transmissão, né? Que chegou a cair. E aí foi complicado. Deixa eu botar o fone. Se bem que eu nem precisava de fone, né? Mas. Tá, eu dei uma baixada aqui. É necessário ter uma baixada. É necessário. É necessário. Dá pra gente começar, vai lá. Sim, dessa vez é sim. Podemos escolher alguém que a gente não escolheu. Yoshi, não. Vamos escolher esse aqui, esse aqui. Eu nunca escolhi ele.
Conseguimos, infelizmente, uma taça de prata no Mushroom Cup Race. Vamos tentar ganhar uma de ouro agora no Flower Cup Race e ver se a gente consegue, né? A gente tem que desbloquear o Special Cup Race. Para isso, a gente vai ter que conseguir uma taça também no Star Cup Race. Vamos ver se a gente vai conseguir. E começou. Tá difícil, tá? Agora tá difícil. Ixi, velho. Ixi, ih, caraca. Eu vou usar isso no melhor momento. Isso, estamos em primeiro. Não é tão difícil não, gente. Parece que às vezes é, né? Mas até que tá moleza. Uma coisa eu aprendi, nunca desperdiçar aquilo que você tem de bom, porque o próximo pode não ser. Eu acho que vai ter, né? Fácil, passamos fácil, fácil. Eu acho que esse 100, gente, é o estágio invertido, né? Acho que é o estágio invertido. Cada um tem a sua música. Estamos aí, dia 31 de maio, hoje, domingo, 5 horas e 36 da manhã. Estou fazendo live agora. Vamos para o segundo estágio, são 5. Agora essa é difícil, a gente tem que dobrar a nossa atenção. Fantasma, eu tenho medo. Ah, vagabundo. Olha o que eles fizeram comigo, meu. Brincadeira. Droga. Eu não posso usar essa cabeça, não sei que horas que eu vou usar essa cabeça. Isso. Isso. Conseguimos. Só não peguei nada ali, né? Isso aí foi uma grande verdade. Tivemos uma dificuldade, mas a gente conseguiu passar. Passamos com facilidade. Estamos aí ao vivo no Facebook. Gente, obrigado quem tá no Facebook me assistindo, mas eu não vou poder abrir para não tardar nossa transmissão e não ficar lento. Porque abri uma nova aba no meu navegador aqui para ver as mensagens de vocês, como tá se comportando a nossa transmissão no Facebook, faz com que a coisa fique mais lenta.
A gente tem que manter esse em primeiro lugar, hein? A gente tem que manter, a gente tem que manter. Porque há risco de eu tirar taça de prata ou de bronze ou não ganhar nada. Não, ganhar alguma taça a gente vai ganhar, porque a gente já foram duas fases passadas. Temos que manter a linha, mais concentração ainda. Vamos lá. Isso. Ixi, velho, esqueci. Ash. Essa princesa vai ficar uma dos primeiros. Ela vai ganhar a taça, com certeza. Dá pra ver que ela é muito boa. Ela tá sempre disparada aqui. Olha. Toma. Caraca, me passou. Axi, cara. Tudo porque eu diminui muita velocidade também. Tem que saber usar o negócio na hora certa. Ixi, gente, eu tô com muita dificuldade nessa fase. Sai fora. Ainda dá. Ixi, velho, não vai dar não. Ela vai ficar em primeira, essa menina. Oxi, gente, caraca. Que derrota. Ah, brincadeira, já era. Não dá mais não. Eu até me estressei agora. Não dá mais não. Perdemos uma vida aqui. Vamos tentar de novo. Realmente essa aí não foi muito legal. No Mario Kart de Nintendo 64, se você aperta na hora que dá a última luzinha, você ganha um pulso. Aqui não tem isso, já vi, já tentei, mas não tem mesmo. Mas no outro dá pra gente ter um impulso. Poxa, não dá pra perder velocidade assim. Essa fase já tá mais. Já tô tendo mais dificuldade nessa fase, como vocês podem perceber. Não tá tão fácil assim pra mim, não. Ai, já era. Já era. Um erro. Olha. Eu quero um raio. Está tão difícil passar eles. A gente tem que ficar pelo menos em quarto pra gente conseguir passar, senão a gente vai perder outra vida. E se a gente perder todas, vai dar game over. Perdemos. Estamos horríveis. É assim que tem que fazer, ó. Sem parar a velocidade. Tem que fazer a curva, entendeu? Ah, meu, não é dessa vez. Eu tô tendo sérias dificuldades com essa fase. Tô conseguindo passar.
Pra completar, ó. Tá difícil. Última fase, última vida, quer dizer, se a gente não conseguir, vamos ter que recomeçar tudo de novo. Não tô conseguindo, essa fase tô tendo dificuldade. As outras duas foram excelentes, mas essa, eu acho que até na de 50 pontos eu tive dificuldade nessa fase. Ah, Xinão. Ah, perdemos velocidade. E olha o que ele fez comigo. Brincadeira. Ah, ainda bem que acabou isso. Eu tô com sorte, tô com muita sorte dessa vez. Jogo de criança, mas eu tô nervoso. Isso. Olha quanta sorte eu tô. Em disparadas, gente, a gente já ganhou. Claro, a gente tem que se concentrar ainda, para que o pior não aconteça. Porque pode acontecer, a gente está distante dele, mas pode acontecer. Outro casco verde, que droga. Eu fujo desse casco. Perdemos de velocidade. Passamos. Vencer é tão bom. É muito bom isso, dá uma sensação de alegria. Vamos para a quarta fase, né? Penúltima. Fica escorregando tudo da hora isso aqui. Que é a responsa. Eu acho que vai ser até mais fácil do que a outra, sinceramente. Ih, caraca, troca. Que isso, ela tá muito rápida, não sei por quê. Tu viu que ela chegou batendo, né? Toma. Mas estamos em primeirão ainda. A sorte está conosco. Ah, sai daqui, meu. Pedrinhas. Estamos em primeira. Ainda estamos em primeira. Ah, sai daqui, meu. Isso. Caraca. Banana. É mais fácil a gente perder do que ganhar, meu. Tu tá vendo, né? Ah.
mas o jogo ainda não está acabado. Ainda há esperança. Última volta. Eu vou ter que conseguir passar agora. Sai daqui. Na minha cara, meu. Se a gente perde, volta tudo de novo. Já era. I love it. Thank you. Satisfy. Ah, temos mais uma vida. Conseguimos como? Milagre. Quando a gente passou da outra fase, acho que a gente ganhou vida. Então, agora é a nunca. Agora é a última vida. Ah, não. Há pouco tempo eu tava feliz porque eu tava vencendo. Agora eu tô chorando porque eu tô perdendo. A vida é assim, né? Ah, tô horrível. Estamos em último. Pior que o Bowser. Ele sempre fica em último por natureza, porque ele é muito lento. Ninguém. Ele é sempre ruim. Ah, por que parou? Temos que ganhar ritmo, hein? Estamos no início, dá pra gente passar. Perdemos o casco. Dificuldade, hein? Ah, stop! Vamos pro lado errado. Eu queria ver o que tinha ali, meu. Já era. Temos que conseguir um raio pra gente conseguir passar, gente. Que decadência. Muito difícil. Droga. Droga. Ah, aqui tem um impulso, eu não sabia. Esse impulso ajuda a gente nas horas que a gente mais precisa. Mas já perdemos já. Última, agora é sério. Agora é a última das últimas. Temos que conseguir. Fiquei até revoltado agora. Não, é muita má sorte, meu. Ah, ele pega a velocidade, que droga. Ele tem que pegar a velocidade mesmo, porque ele é tão lento. É que a gente tá melhor, galera. Isso, quinto. Isso. Tchau. Primeirão, gente. Há quanto tempo que isso não acontece comigo? Eu consegui o raio. O raio é o melhor de tudo. Sempre gostei do raio. Por conta disso. Mas ainda temos chance de perder se a gente não se concentrar.
Olha só. Tá vendo a dificuldade, gente? Que isso? Que isso, gente? Que aconteceu? Já era, perdemos. Já era. Vamos começando aqui tudo de novo. Vamos escolher outro. Vamos tentar fazer uma jogada melhor aí com outro jogador, é claro. Ah, pulou. Droga, tá mais difícil, você tá vendo? Droga. Ah, pulou. Gente, já estamos em sétimo outra vez, meu. O que tá acontecendo? Sai fora. Ah, não, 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 não. Passamos. Com dificuldades. Mas o que é dele? Passamos com dificuldades. Ah, quero passar, quero passar. Daqui a pouco a gente termina a nossa transmissão porque tá ficando tarde. Vai dar um mal de live e 6 horas da manhã. Vou conseguir, vou conseguir. Vou dar toda a força pra conseguir. Sai fora, fica lento. Eles vão me ultrapassar, meu. Eles vão me ultrapassar. Estão atacando. Aí. Estavam atacando muito aquele negócio. Ah, não. Droga. Ah, que azar, meu. Ixi, que azar. Você vê que é muito mais difícil isso aqui. Temos que pegar um raio, mas já tá no finalzinho. Eu não sei se eu vou conseguir. Ah, já perdemos, já perdemos. Não foi dessa vez. Quase caí. Isso. Isso, gente.
Passamos. Vou mudar de posição, gente. Deixa pra lá, porque esse lugar aqui tá me atrapalhando. Subos. Vamos lá, desafio e desafio. É a fase que eu odeio de todas elas. Acha aqui, ó, que eu falei pra você. Passou, viu? Fui ruim. Moeda? Que droga! Ih, que azar! Olha isso! Ah, não, não! Esse jogo é difícil. A coisinha ali na beirada. Que azar, meu. Vamos passar, não. Boa. Mas já acabou, ó. Você vê que tem uma ajuda, mas já acabou. Desastre, gente. Eu não consigo sair. Eu não consigo prosseguir. Oitavo, eu não consigo. Eu não consigo. Essa fase eu tenho dificuldade, como eu falei pra vocês. Sai daqui. Perdemos velocidade. Difícil. Ai, na coisinha, gente. Olha quanto tempo a gente perde quando isso acontece, né? Vai acabar, a gente não vai conseguir. Até na água a gente cai.
Eu vou tirar aqui um pouquinho isso aqui, deixa eu tentar me concentrar aqui. Se eu consigo passar. Poxa, não foi dessa vez. Vamos tentar de novo. Eu não consigo, eu não tenho muita dificuldade nessa fase. Oitavo, já estamos em último. Isso, conseguimos aqui. Isso nos ajudou. E coa. Isso, pura sorte. Ah, bem na minha traseira. Ah. A gente estava bem, né? A gente perde controle toda hora. Como que eles conseguem te virar sem derrapar? Porque o derrapar que acho que às vezes perde muita. Eles ficam direitinho na pista. É de surpreender. É, passamos, gente, pelo menos em quarto. Pelo menos em quarto, a gente passou pelo menos em quarto. Estamos em primeiro e segunda pontuação. Ficamos em primeiro uma na outra nessa. Ah, tá difícil, mas vamos lá. Essa fase é um pouco mais fácil pra mim. Que isso, meu. Eles não perdoam. Pedrinha, aquelas pedrinhas. Ache.
Droga. Estamos em último, meu. Poxa. Gente, vamos fazer o seguinte, vamos finalizar aqui a live. Eu não tô com paciência pra gente jogar, não. Muita morte, meu, muita morte. Tipo assim, morte não, mas muita per... A gente perdeu muito. E vocês perceberam que eu tô um revoltado, né? Claro, porque eu passei por uma situação aqui dentro de casa que eu fui constrangido, que eu fui criticado, que eu fui desconsiderado. Sabe que me julgaram, me criticaram, e a forma como falaram de mim me ofendeu. Me ofendeu, mexeu com meus princípios, daquelas coisas que eu idealizo e sonho para minha vida. Me criticaram assim na cara dura, do nada, fez eu ficar mal 3 dias. Eu tava passando aí nas lives das pessoas e estavam perguntando se eu tava bem. Eu falava que tava, mas claro, eu não tava assim tão bem assim por conta do problema que tirou me do sério, porque me julgaram, porque me criticaram. Entendeu? Então, eu tô meio revoltado por isso. Bem, bem eu tô, mas emocionalmente pensando nisso, na situação. Então, eu fico triste e revoltado. Quando eu lembro da situação, quando eu lembro da situação e que luta para poder vencer a palavra negativa que lançaram para mim e falaram de mim, né? Lançaram uma palavra aí, lançaram uma coisinha de dúvida, uma palavrinha de dominação para mim e de eu ter que mudar as coisas é diferente contra a minha pessoa. Né, o jeito nervoso que falaram para mim, as a negatividade que eu absorvi, foram complicadas. 3 dias já que eu não paro de pensar e de me infernizar com a situação. Mas eu espero que isso vai passar. Espero que isso passe. Nesses próximos dias, só não pode tardar em passar, porque senão eu não sei o que vou fazer. E tá muito tarde, já são 6 horas e 12 minutos. Se eu estivesse fazendo essa transmissão mais cedo, com certeza eu ficaria aqui. Mas tá tão tarde que não tem condições de continuar. Então não conseguimos passar, de repente, por conta desse problema, o horário, também problemas. Porque o problema é porque eu tô impaciente, eu tô nervoso, entendeu? Eu tô nessa situação impaciente, sem vontade, sem um monte de coisa. Não, mas animado eu tô, mas, tipo, eu tô disposto, eu tô animado para fazer a transmissão, eu tô. Mas eu acho que é o horário, entendeu? E eu tô meio nervoso por conta da situação. Então era isso, né? Meu, é complicado, complicado. Então, deu 1 hora de transmissão. Obrigado às pessoas que participaram. Antes de terminar, deixa eu só ver quem tá no Facebook para me falar com essas pessoas ainda ao vivo. Beleza? Eu vou finalizar aqui. Vou finalizar essa live agora, gente, para, na verdade, para mim dormir só 7 da manhã, tá? Só 7 da manhã. Se a gente. As coisas que a gente passa é revoltando. Se a gente não se revolta, se a gente não nos coloca, não nos impõe, os outros dominam, meu. Os outros pisam. Os outros brincam com você, zombam de você. É isso que aconteceu comigo. Zombaram de mim. Zombaram. Tinha minhas atitudes, reações, modo de viver. Então, eu tava aqui revoltado,
entendeu? Revoltado com as coisas que. Com as coisas que acontecem. Talvez por isso que eu não consegui ter cabeça pra continuar jogando. Mas eu espero passar, com certeza. Eu espero passar. Essa situação já foram 3 dias nessa situação. É, vai ter que passar, vai ter que passar. Tudo passa, tudo passa. Tem gente que fica às vezes magoado um com as outras durante anos. Isso acontece. Nessas horas eu não sei o que fazer. Mas comigo as coisas que eu tô vivenciando vai passar. Agradeço pelas pessoas que participaram de nossa transmissão. Se eu pudesse, eu ficaria mais tempo aqui. Mas tá tão tarde que eu acho que não vai ser possível eu permanecer. Não fiz as minhas coisas, não vi meu filme, não vi a minha novela, não. As edições foram pesadas. Tipo assim, eu não fiz nada no dia, né? Mas eu fiquei a maior parte do dia fazendo as edições dos vídeos. E ainda fazer minha live. Então, três coisinhas. Faltou um vídeo ainda. Eu consegui postar a cena do filme do Bruce Lee. Postar a minha gameplay ainda passando como estreia. Acho que já acabou, né? Já deu 1 hora essa live, a outra só tinha 40 minutos, depois de 20. E agora minha live. Três coisas. E esse domingo eu vou começar editando aquele vídeo que eu falei pra vocês, da informação do mundo dos games. Eu vou começar a editar aquele. Eu vou começar a editar aquele pra poder fazer logo. Porque senão eu não vou conseguir fazer nada. Daqui a pouco eu vou deletar o vídeo porque talvez o assunto que não tá me motivando e não vou conseguir. É, uma hora a gente tem que fazer os negócios. Ninguém está chegando. Ninguém está chegando. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Vou finalizando a transmissão. Obrigado à presença de todos vocês que participaram e compareceram à nossa transmissão ao vivo, que discorreu até 6 horas e 20 minutos da manhã deste domingo, dia 31 de maio de 2020. Eu sou o Pedro do Pura e agora eu vou deitar porque está muito tarde. E recomendo vocês fazerem o mesmo, beleza? Porque não há condições de continuarmos. Bem quisera eu. Bem quisera eu. Mas não dá. Mas não dá. Bem quisera eu. Mas estamos sem tempo. The time is finished. The time is the end. 1 hora, 7 minutos.
Não queria terminar, eu queria continuar, mas tá tão tarde. Está tão tarde que não vai ter condições. Então é isso, gente. Obrigado a todos e a gente se vê. Até o próximo vídeo do canal Pura Nostalgia. Até a nossa próxima live. Até a nossa próxima gameplay. Até o nosso próximo vídeo produzido. Tchau!